E aí pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou mostrar pra vocês como fazer uma noite temática. E hoje eu escolhi o tema hot dog pra estar fazendo. Eu vou montar uma mesa posta bem simples. Eu vou estar fazendo hot dog hoje à noite. E eu vou mostrar pra vocês como eu vou montar a mesa e os acompanhamentos, as coisinhas que eu vou estar usando, tá? Então, gente, eu vou mostrar, vou fazer uma mesa bem simples e para servir de inspiração para vocês, quem gosta de fazer noite temática em casa, e eu vou estar trazendo hoje noite do hot dog. Gente, hoje é terça-feira, eu não sei que dia que eu vou soltar esse vídeo, provavelmente no final de semana. Hoje é terça, essa parte de coisa temática eu gosto de fazer assim, essas comidinhas diferentes. Eu gosto mais de fazer, tô fazendo no sábado. Porém, no sábado que passou agora, meu irmão veio aqui, a gente acabou fazendo pastel e eu não deu tempo nem de gravar pra vocês. Foi bem corrido e ultimamente tá sendo bem corrido. Eu resolvi gravar hoje, fazer uma noite temática, porque é o aniversário do meu marido hoje e eu acabei fazendo um bolo pra ele. E aí, em vez de fazer janta, eu resolvi fazer, porque tinha as coisas que eu tinha comprado já pra fazer o cachorro-quente no sábado. E aí eu já resolvi fazer hoje mesmo, até mesmo porque tava guardado. Então eu vou mostrar pra vocês um pouquinho do que eu vou preparar a mesa posta, tá? Que eu vou estar fazendo agora. Eu separei algumas coisinhas, tá aqui atrás de mim. Bom, separei algumas coisas que eu vou estar usando aqui pra montar a mesa. Aqui tá o meu soplá. E agora eu vou mostrar pra vocês, tá? O que eu vou fazer aqui nessa mesa. Aí eu vou mostrar pra vocês, tá? A mesa posta que eu vou estar fazendo. E que sirva de inspiração pra vocês. Tá fazendo aí na casa de vocês também. Gente, o legal é que agora, daqui uns dias, já é dia das crianças. Então é bem bacana tá fazendo. A criançada vai adorar cachorro-quente, né? Pra quem gosta de cachorro-quente, é uma boa ideia pra fazer noite temática pros amigos também, ou pra família. E o legal é que é bem fácil de fazer, porque hot dog é uma coisa bem simples, então você não precisa de muita coisa pra tá fazendo. Ok? Então agora eu vou montar aqui a mesa, já deixar montado. Eu coloquei já a salsicha pra ferventar, eu gosto de ferventar ela antes. E depois eu mostro pra vocês como eu vou fazer, tá? Mas é bem simples, é só ferventar, depois eu vou colocar molho, ver se tá bom de sal e deixar ela cozinhando, tá? Agora eu vou montar aqui a mesinha e vem comigo. Eu separei toda a louça antes. Vai ser pra 4 pessoas, eu acho. Não sei se meu irmão vai vir, ainda não falei com ele, porque eu resolvi fazer assim meio que de última hora, porque, como eu falei, tá bem corrido aqui pra gente nesses dias. E eu fiz o bolo, um bolo bem simples, nem deu tempo de decorar direito, porque foi bem na correria mesmo. Aí eu resolvi fazer o hot dog, porque eu já tinha as coisas aqui. E vou montar uma mesinha pra ficar um pouco diferente, pra ficar puxada do tempo. Eu escolhi, vou estar usando esse suplá, eu escolhi essa base de MDF e coloquei uma capinha vermelha, que eu acho que fica bem bacana, e vou estar usando ela. Vou estar usando um prato, pode separar de sobremesa, eu não tinha nenhuma sobremesa branquinho inteiro, então eu peguei esse maior mesmo. Só pra servir de apoio, gente, pra não cair nada na mesa. Mas vocês podem estar usando aqueles saquinhos também de cachorro que coloca cachorro-quente, lanche, sabe? Pra isso, por ser mais, uma coisa mais simples, né, cachorro-quente, eu escolhi copos, tá? Em vez de taça. Mas você pode estar usando aquelas tacinhas de água, eu já mostrei aqui no vídeo que eu tenho uma que é bem simplesinha, também dá pra usar. Eu escolhi esse copo liso, que eu achei ele super bonito. E eu acho que vai ficar bem legal. E vou colocar canudinho, esses aqui vermelhinhos, que eu acho bem legal de usar. Vou estar colocando aqui nos copos. Ele é aquele que dobra, mas vocês podem usar canudinho normal. Eu vou montar tipo aqui atrás nessa bancada, eu vou usar ela como apoio. E vou colocar tipo self-service para as pessoas pegarem. No caso aqui vai ser só minha mãe, meu irmão e meu marido e eu. Então, são só para 4 pessoas. E fica legal se deixar as pessoas servirem com as coisas que ela gosta. E olha, gente, como tá ficando a mesa. Bem legal. Se você tiver plaquinha, alguma coisa assim, você pode estar colocando também, tá? Pra ficar bem bacana. Por enquanto eu vou deixar assim, eu não sei ainda como eu vou montar o resto. Ó, gente, minha salsicha já ferveu. Eu gosto de ferver ela antes, tá? Pra tirar um pouco daquele corante que ela tem e ela já dá uma cozinhada. E agora eu vou colocar o molho aqui. E vou deixar ferver. Ó, colocar todo o molho aqui. Vou acertar o sal e deixar ela cozinhar mais, tá? Pra ficar bem gostosa. Ó, mexida. E vou ligar aqui e vou deixar ferver, tá, gente? Acabei de fazer, tá? Um pouquinho de purê. Vou colocar numa vasilhinha. Porque só eu e meu marido que gosta de purê, então eu fiz bem pouquinho pra não estragar. E já vou... Aqui tá o pão que eu vou usar. Esse pão tem vários. Tem mais um pacote ali guardado. Vou colocar a batatinha já numa vasilha também, tá? Depois eu já mostro pra vocês. Vou partir, vou abrir aqui o pacote. Vou deixar o pão partido já, que facilita, tá? Na hora de servir. E também já vou tirar o milho e as outras coisas que eu vou usar e montar ali. Depois eu mostro pra vocês como ficou, tá? Bom, gente, ficou assim a minha mesa. Olha que bonitinha. Aqui eu coloquei um guardanapo de papel mesmo, tá? Se você quiser usar de tecido, pode usar. Mas por ser cachorro quente, a gente acha que é uma coisa bem simples. Mas pode estar usando também de tecido. Eu não quis colocar os meus de tecido porque... eu acho que não tem tanta necessidade. Aí ficou assim. Aqui eu coloquei mais um ramequim com mais batatinhas, pra não ficar sem nada no centro da mesa, porque eu não tenho nada assim exatamente com a plaquinha de hot dog, tá? Porque não deu tempo de fazer. Essa mesa eu resolvi fazer de última hora, assim. Então não consegui achar nada aqui em casa com tema hot dog mesmo, assim, com desenho do hot dog, nem nada. Então, eu usei as cores, né, aqui no caso o vermelho com o branco, porque o vermelho lembra bastante hot dog. E coloquei os copos, canudinhos, que eu achei que ficou bem legal, assim. E aqui eu montei... aqui vai ser... Eu vou usar refrigerante, eu acho, vou usar coca. Se eu for fazer suco, aí eu vou colocar aqui dentro pra servir. E aqui eu coloquei os pães, eu cortei alguns só, tá? Lembrando que são pra 4 pessoas, então deixei alguns aqui. E o resto tá lá em cima. Deixei lá em cima. Aí de acordo com o que for saindo, porque aqui não tem tanto espaço, então deixei só alguns já cortado pra pessoa pegar e servir. E aqui nesse refratário eu vou colocar a salsicha com o molho, tá? Então, deixei uma colher aqui, um aqui pra pegar. E aqui tem ketchup. A gente não gosta muito de maionese, mas você pode estar colocando maionese e mostarda também, tá? A gente só gosta com ketchup. E então, eu só deixei ketchup, deixei mais guardanapo aqui. Aqui estão as colheres, depois eu vou colocar aqui pra servir. E um pegador, aqui batata palha, milho verde e purê de batata. Deixa eu mostrar esse purê pra vocês. Fica super lisinho esse purê, fica uma delícia. E vale bem a pena, tá? Tá fazendo. Fica muito gostoso. Milho, né? Pode estar colocando ervilha, azeitona. A gente não gosta, tá, gente? Por isso que eu não tô usando. Eu acho que talvez eu vou ver se meu marido quer mussarela e eu vou colocar aqui também, se ele quiser, mas... Eu acho que ele nem vai querer, gente, porque a gente gosta só bem basicão mesmo, bem simples. Mas aí vocês fazem com o que vocês gostam, tá? Só tô mostrando pra vocês se inspirarem, tá? Então não precisa fazer exatamente igual, aí vocês colocam o que vocês quiserem. Olha a bandeja, gente, que eu ensinei aqui no canal. Essa daqui, ó, que eu ensinei, esse vasinho também. Fica aqui agora. Às vezes eu coloco essa jarra ali também, mas... Na verdade, aqui às vezes fica algumas coisas de café, tá? Mas eu tirei daqui e tem algumas coisas ali em cima ainda. E aqui eu deixei a bandeja. E aqui eu coloquei as coisinhas, acho que ficou bem legal assim. Aí depois é só pôr a salsicha aqui nesse refratário. E... E é isso, gente. Eu acho que fica bem bacana. Uma opção aí pro Dia das Crianças que tá chegando. Eu acho bem legal tá fazendo cachorro quente. A criançada adora. E fora que fica bem... É bem fácil de fazer, né, gente? Porque aqui praticamente já vem tudo pronto, né? Batata, milho, os acompanhamentos do cachorro quente. Só o purê mesmo. Se você gosta, né? Aqui onde eu moro... A maioria dos lugares que vende cachorro quente vende com o purê de batata. Então eu fiz hoje pra acompanhar. E aí você escolhe as coisas que você gosta e monta assim um cantinho pra servir, pra pessoa mesmo se servir. E monta uma mesinha que tá aqui, ó. Bem bonitinha, mas acho que ficou bem legal, gente. Bem simples, mas acho que vai ficar bem agradável. Depois eu tenho que arrumar as cadeiras aqui ainda. Certinho na posição, porque eu vou usar só 4 cadeiras, essa mesa é de 6, mas aí eu coloquei, preferi colocar no meio, eu ia colocar aqui no canto as coisinhas, mas aí eu resolvi deixar ali, porque essa cadeira não vai ser usada. Ó, aqui tem mais pão que eu deixei aqui, e aqui tá o refrigerante, tá? Tô usando Coca. Eu ia fazer suco de abacaxi, mas eu ainda não sei se eu vou fazer, vamos ver. E aqui, ó, tá minhas salsichas fervendo, depois o molho. Deixar ele dar uma incorporada, depois eu já vou colocar ele lá naquele refratário. Se você tiver rechau, é bem legal, tá? Que aí mantém aquecido. Mas eu vou deixar fervendo mais um pouquinho, depois eu já vou colocar lá. Ficou bem legal. O que vocês estão achando, gente? O que vocês acharam? Vocês gostaram da minha mesa? Ah, falta um guardanapo lá, tem que colocar. Esse guardanapo, gente, deixa eu ver se eu consigo mostrar. Ele tem uns detalhezinhos, sabe? Ele é bem bonitinho. Deixa eu ver se eu tiro ele daqui. Aí você pode deixar aqui em cima. Ele é branquinho. Pode estar usando guardanapo amarelo ou guardanapo branco mesmo, igual eu coloquei aqui. Deixa eu ver se eu consigo arrumar. E colocar assim na lateral. Fica bem legal pra pessoa comer. Os canudinhos que eu achei bem interessante. Olha que bonitinho que ficou. Canudinho é vermelho e branco. Então super combinou, né? Olha, gente, acabei de colocar aqui a salsicha, não sei se vocês estão vendo, saindo até fumaça. Eu não coloquei tudo porque não coube e eu não queria colocar em cima, tá? Porque elas cozinharam até demais e elas já estavam querendo quebrar e eu fiz elas inteiras, mas vocês podem estar fazendo picadinha ou cortado no meio, assim, de fatia. Eu preferi colocar assim mesmo, porque eu acho que é mais fácil na hora de pegar pra pôr no pão, porque o pão é assim, ó. Aqueles pão de hot dog mesmo. E o pão é bem grandão, então por isso eu deixei a salsicha inteira, que eu acho que fica mais fácil na hora de colocar. Mas aí vocês fazem da forma que vocês gostarem, tá? Porque de vez em quando eu também faço ela picada e fatiada, mas hoje o pão veio bem grandão que eu comprei, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem direito. Aí eu deixei ela inteira. E o molho, gente, ficou uma delícia. Aí eu deixei aqui num cantinho, coloquei um pratinho. Coloquei uma colher pra quem quiser pegar o molho e o pegador pra facilitar na hora de pegar a salsicha, aqui pra pegar o pão. Bom, gente, meu marido falou que queria queijo, então eu ralei um pouquinho de queijo e coloquei aqui nesse potinho, só pra ele mesmo, porque eu não gosto de queijo no cachorro quente, mas gosto é gosto, né? Como eu falei, eu não gosto de ervilha, não gosto de azeitona. No cachorro quente, né? Então eu não uso. Então eu uso somente as coisas que eu gosto. E vocês também podem fazer a mesma coisa aí. Pode estar usando só as coisas que vocês gostam ou as coisas que vocês têm aí em casa, tá? Então foi isso, ficou assim. Agora a gente vai comer. Depois eu mostro pra vocês o bolo que eu fiz, tá? Já que hoje é aniversário dele, eu fiz um bolinho. Na verdade eu fiz 2, um de chocolate e um de branco. Só que foram 2 bolos pequenos, tá? Que eu fiz na forma pequena. Aí eu dividi a massa, assei metade do de chocolate e metade do branco, tá? Aí depois eu vou mostrar pra vocês como ficou o bolo. E então foi isso, gente. Depois eu mostro pra vocês como ficou o bolo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Então já deixa seu like, tá? Se você gostou do vídeo, se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E me siga lá também, lá no Instagram, tá? Pra vocês ficarem por dentro de tudo que, do que eu faço aqui no canal, tá bom? E depois eu mostro pra vocês o bolo, tá? Que agora eu vou comer. Então, um beijinho. Daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês como ficou o bolo, tá? Voltei, gente. Acabei de comer aqui o cachorro quente, ficou uma delícia, gente. O purê, então, ficou delicioso. Acho que eu vou até gravar uma receitinha pra vocês desse purê que eu faço, gente. Ficou muito bom mesmo, com cachorro quente, super combinou. Dizer que algumas regiões aqui do Brasil que não usa, né, o purê. Aqui onde eu moro, aqui em Minas, pelo menos aqui na cidade de Porto Alegre, usa bastante. Vários lugares que vende cachorro quente faz o purê de acompanhamento, fica muito gostoso. Ó, eu falei pra vocês que era um bolo bem simples, nem deu tempo de confeitar direito porque eu fiz bem na correria mesmo, mas ficou assim. Eu tentei escrever parabéns ali e aí eu fiz uns detalhes com chocolate, caindo chocolate aqui e aqui também. Usei o bico M da Wilton, fiz umas pitanguinhas aqui, umas mini rosetas aqui também na lateral. E ali tem chocolate. Ficou assim, em volta todo do bolo. Ele acabou ficando bem alto até, eu achei que ele ia ficar mais baixinho, mas acabou que eu pus muito recheio. Esse é de chocolate, massa de chocolate com recheio de coco. Também já tem aqui no canal, vou deixar na descrição do vídeo pra vocês a receita, tá? Da massa de chocolate e do recheio. E eu fiz chantilly, tá? Normal, batido. E aqui eu usei um tom de azul, um bolo branco. Aí eu fiz ele com várias rosetas, né? Em azul, aqui embaixo com um biquinho pitanga. Aqui eu usei o bico M da Wilton pra fazer essas rosetas aqui de chantilly. Em cima eu fiz elas branquinha e joguei, não sei se tá dando pra ver, eu joguei aqueles glitter comestível aqui em cima. O efeito ficou bem legal. Então eu tentei fazer o mais simples possível e ficou assim, uns dois bolinhos. Acho que ficou bem bonitinho, gente. O que vocês acharam? Fiz um de chocolate com recheio de coco e o outro eu fiz de massa branca com recheio de doce de leite de abacaxi e coco também, que sobrou do outro. E agora de sobremesa vai ter o bolo. Depois que eu cortar, gente, aqui, aí eu vou ver se eu consigo tirar uma foto. Eu coloco aqui pra vocês como ficou por dentro, tá? Eu já tinha falado que eu ia gravar noites temáticas e essa foi a minha primeira noite temática. Provavelmente eu vou estar gravando mais vídeos assim e dando dicas pra vocês, e fica essa como dica pra ir pra receber seus amigos, ou até mesmo para um aniversário, ou agora pro Dia das Crianças também é bem legal tá fazendo. Aí você pode também tá fazendo um bolo pra servir de sobremesa, ou se não, sorvete, que eu acho que fica bem bacana também. E é isso, gente. Um beijo a todos vocês, espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!